Pico e Digasp, a liquidação da Digasp que você não pode perder. Produtos com até 50% de desconto. Tudo em até 10 vezes fixas. É só essa semana. Botas a partir de R$ 59,99 cada. Sapato boneca Dandara por apenas R$ 29,99. Tênis boots a partir de R$ 59,99 cada. Chuteira Nike por apenas R$ 5,26. Então não esqueça, Liquid Gasp é só esta semana. Corra até a Digasp mais perto de você e aproveite. Digasp, você dos pés a